Fala galera, aqui é o Thiago do descontopassagensaéreas.com.br. Dia de hoje, dia 23 de novembro de 2022, uma quarta-feira, praticamente aí o Black Friday rolando, né? Rodando aí, bem legal nessa quarta-feira, né? E hoje a gente vai falar um pouquinho sobre o plantão da Black Friday, no caso da Latam, que a gente não tem falado. Lançou uma promoção nova que você precisa saber e precisa ficar ligado. Fica comigo até o final do vídeo, vou te mostrar como isso tudo funciona, como fazer muito mais nesse vídeo. Roda a vinheta! E se você ainda não é inscrito no meu canal do descontopassagensaéreas.com.br ainda, se inscreva agora. Todos os dias aqui eu trago as melhores dicas e promoções para você viajar muito mais barato, com muito mais tranquilidade, com certeza, tá bom? A primeira coisa que você deve fazer sempre é acessar meu site. Meu site é o descontopassagensaéreas.com.br, aí que eu coloco em tempo real todas essas bagatelas interessantíssimas aí para você pagar muito mais barato, muito mais em conta. É o plantão da Black Friday, pessoal. Você não vai achar em outro lugar, tá bom? Primeiro link na descrição do YouTube, você já cai aqui. A gente vai falar hoje da Latam, tá? Passagens aéreas mais baratas está sendo uma coisa difícil de se encontrar. A gente está com a Black Friday em cima da Copa do Mundo, né? E eu vou te dar umas dicas aqui, acho que chaves para você comprar. A primeira delas é que eu acredito que essa vai ser uma das piores Black Fridays da história, porque realmente coincidiu, né? Coincidiu com essa questão da Copa do Mundo, né? Então eu acho que as companhias aéreas estão guardando o melhorzinho para amanhã, por exemplo, no jogo, durante o jogo da seleção do Brasil, tá? Então, é bem provável que eles vão lançar promoções no dia que ninguém quer comprar, como, por exemplo, amanhã tem jogo, se não me engano, né? E aí, realmente, as promoções devem ser feitas na hora do jogo. Então, fica muito esperto em relação a isso. Tem que ser esperto, pessoal. Não tem jeito em relação a isso, tá bom? Bom, vamos falar primeiro. A gente vai falar nesse vídeo da Latam, mas antes vamos falar da Gol e da Azul nesse momento. A Azul com um desconto da Black Friday de 15% nas passagens aéreas, desconto lero-lero de sempre, tá? E no caso aí, a Gol também com a goleada de ofertas. Se não me engano, a gente ainda tá com a goleada de ofertas para o norte, para a região norte no momento, tá? Bom, vamos falar da Latam agora, o mais importante de tudo, promoção lançada hoje, a gente tem até 40% de desconto, principalmente em aluguel de carro, pacote de viagem, tá? As passagens aéreas são nacionais, a partir de R$153 o trecho, não é ida e volta, toma cuidado com isso, tá? Então vamos lá, viajar entre dezembro de 2022 até junho de 2023, basicamente, é a promoção que ela abrange, tá? Temos aí passagens saindo de São Paulo, Curitiba, Brasília, Rio de Janeiro, Floripa e São Paulo. Preços entre R$153 até R$350 em média. O trecho, ou seja, você duplica por dois aí para saber o valor, tá? 15% de desconto na Movida, tá? Não é muito, não é grandes coisas, mas é um descontinho interessante. Eu vou deixar o cupom aqui para você, esquenta BF22, tá? 30% de desconto nas hospedagens na Booking, tá? Legal, interessante. E por último, Latam Travel com 40% de desconto. Eu vou deixar para vocês o link da campanha oficial, tá? E é só você entrar no site oficial deles para encontrar essas promoções atuais. Pessoal, vamos lá, vamos às dicas importantes. Quando a gente está se tratando de Black Friday, você tem que entrar no site oficial sempre, tá? Então, não vale a pena comprar em outros lugares, sites de milhas, etc. Black Friday é site oficial e pronto, tá? Não faz sentido comprar em outros locais, ok? E aqui nos sites oficiais, você vai entrar na Latam, você vai entrar no site da Gol, você vai entrar no site da Azul, e aí vai buscar o trecho que você está fazendo diretamente no site. Durante essa Black Friday, os sites oficiais são os mais recomendados. Recomendo também você baixar os aplicativos, tá? Pessoal, tem muita gente que dá sorte, tá? Porque às vezes você encontra, assim, passagens aéreas do nada de um preço muito mais baixo. Isso acontece ainda muito, tá? Então é por isso que é importante, eu acho, que você baixar os aplicativos, você vai ser avisado primeiro e vai ser muito mais rápido você comprar na hora ali, porque esse tipo de promoção acaba muito rápido, tá? Então é coisa de 10 minutos, 15 minutos, acabou a passagem aérea. Você tem que ser muito esperto nessa hora e não se esqueça dessa dica maravilhosa que eu te dei dos jogos, vai ser rolado, que vai jogar amanhã, né? O Brasil vai jogar amanhã. Provavelmente alguma companhia aérea vai fazer alguma coisa nesse sentido. Vou ficando por aqui. Um forte abraço. Tudo de bom para você. Boa quarta-feira. Tudo de bom. Até amanhã. Tchau, tchau.